go to the movies here. Knock, knock, open up the door and feel. They don't stop, pop out, we'll sing still. Going hard, getting busy with it. Oh, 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 what the fuck? Di! Como é que tu caíste aí? Eu fui contra a casa e entrei dentro da casa. Não, a cena é que eu não sabia para onde é que tu estavas a ir. Eu estava tipo bem em cima e tu no meio do nada, enquanto andavas, tipo que isto.